De volta com Freud Explica. Bom, eu falei para vocês no começo que existiam duas pessoas, né, que não tinham chegado, Mari D'Amore, obrigada pela presença, obrigada. E o João Ângelo, obrigada, João. Boa tarde, prazer estar aqui novamente. Viu? Prazer é meu, viu? Bom, primeiro bloco a gente falou bastante de, né, um pouco da psicanálise em relação ao amor, à cultura, e aonde a gente vai chegar, né? Falamos bastante de Bauman, para variar também. E eu gostaria de colocar agora um trechinho de um filme que se chama Amor, né? E a gente já comenta um pouquinho. Ele foi a pessoa por quem eu me encantei, por ser o oposto de mim. Era uma coisa de luz, de cor. O que está acontecendo comigo? Eu ouço ela falando no meu ouvido, isso é o amor, isso é o amor. Eu gostava dele, muito. Eu acho que naquela época eu sentia que eu não ia conseguir viver sem ele. Quando você descobre uma coisa com alguém, de você achar que aquilo é a coisa mais importante do mundo, né? Que não vai acontecer de novo nunca mais. E realmente, assim, não aconteceu de novo isso. O homem, ele não sabe dar amor. Sabe, egoísta, entendeu? Olha aqui, Marcos. Eu preciso de elogio. A torcida do Corinthians precisa de elogio, entendeu? Todo mundo precisa de elogio. Ah, vai ter festa? Então eu quero ver que copo que vocês vão beber. E pá, que dentro desce. Todos os copos da casa, todos os copos. A relação afetiva é um ato de pirataria permanente, onde você busca no outro o que você não tem e vice-versa. Ah, eu sempre fui muito ciumento. E nunca mais eu ia deixar um homem tocar um dedo em mim. Nunca mais eu ia namorar alguém ciumento. Apesar que minha vida inteira eu sempre fui muito agressiva, eu descobri, assim, que eu sou uma pessoa carinhosa, né? Ela sempre dizia que não me amava. Mas nesse dia, teve um momento que ela falou: eu te amo. Eu joguei tudo pro alto. Joguei a faca. Perdi, sabe? Uma vez a gente transou umas 8 horas seguidas. E aí você vai me fazer a clássica pergunta, né? Mas não tem o menor problema, porque tá tudo na cabeça, barato tá na cabeça. O que vocês acham? Assim, tem várias coisas, né, que a gente pode comentar aí. Primeiro, por exemplo, a necessidade de receber elogios, né? Ô, Tati, eu classifico o amor como a mais doce dos subterfúgios, entendeu? Tá? É grande enganação que a gente se conforma, né? Eu fiz questão de te trazer porque eu sei que você não acredita no amor, né? E eu gostaria que você colocasse até essa posição porque eu acho interessante, Tati, né? Tati, a palavra amor é para dizer algo subjetivo e que a gente se contenta com uma expressão que, na verdade, nem sabemos o que é. Mas a gente convenciona, tenta convencionar alguma coisa que nem sequer dá para você convencionar. Né? Então, amor. Eu estou amando. O que eu quero estar amando? Se o amor for aquilo que é eterno, então a humanidade deveria ser realmente algo maravilhoso, já que todo mundo, se você conversar um pouco mais, ela tem lá um conceito de amor. Mas, no entanto, você vê que as pessoas são insatisfeitas, as pessoas estão depressivas, enfim. E esse vazio não se preenche por mais que se fale do Mas amor. Mas você acha que isso é cultural? Como, por exemplo, estava comentando essa insatisfação e essa sociedade rápida, né, em relação ao amor.
Você acha que isso é cultural ou o amor não existe mesmo? Quer dizer, é impossível que esse sentimento seja realmente real. Você acredita que não? Eu acho que o amor é a grande mentira. Ah, é? É a grande mentira. É. É. No meu ponto de vista, uma mentira é montada para que a gente acredite. É, pra você ter uma ideia, você pega crime e castigo, né? Às vezes tem a necessidade de se sentir reconhecido pelo crime. E aí, isso também pode ser encaixado como amor? E esse amor, você fala do amor romântico, o amor do parceiro, ou um amor de amizade, um amor... O amor pela família, esse amor não é real? Eu não acredito no amor, eu acredito, sabe, no quê? Na admiração. Eu tenho uma admiração pela Tatiana Hades de longos anos, e essa minha admiração jamais vai deixar de existir por qualquer tipo de contrariedade. Ela é uma excelente psicanalista e vai continuar sendo independente do meu sentimento de amor por ela. Então, eu gosto mais da admiração do que necessariamente do amor. O amor... E a admiração, quem usava a admiração como sinônimo de amor é Platão, né? Quer dizer, no momento em que você admira o outro, você está amando o outro, né? Então, mas aí se convencionou algo de amor. A admiração, eu acho que não tem nada a ver com amor. Porque a humanidade se conhece desde o seu princípio com esse conceito de amor? Não, isso foi uma coisa que foi estabelecida, foi posta para que as pessoas se sintam confortáveis dentro de uma pseudo ideia de relacionamento, enfim. João, você não ama sua esposa? Eu sou casado há 30 anos, nunca dormi na sala. Só por aí, entendeu? E eu tenho uma admiração pela Carme, é uma coisa impressionante. Uma admiração, tá. E a Carme também, nós nunca Você nunca falou pra ela que nos amamos. Não. Você vê que no filme tem até um trecho onde ele fala, mas no momento em que ela diz eu te amo, as coisas parece que mudam, né? Esse ouvir eu te amo, às vezes realmente... Eu digo eu te amo se porventura eu quero me aproximar de uma mulher e eu sei que é a palavra mais doce que faz com que ela cede. Então você pode dizer eu te amo, que aí se for a atração física, você consegue a atração física usando a palavra amor. Mas como eu não sou esse tipo de cafajeste, então eu não... tem um amigo que fala que, na verdade, ele fala eu te amo para conseguir levar a mulher para campo, né? Então, na verdade, ele usa o eu te amo. Ele é um tipo de cafajeste, então. Ele é um tipo de cafajeste assumido, né? Ele fala o eu te amo e depois quer que a coisa... E ele diz que chega até a amar. Bom, no momento, quer dizer... Duvido. Quer dizer, é óbvio, né? O que vocês acham nessa opinião do João, da questão do amor, admiração, e esse amor ser algo até fabricado, né? Não, eu acho que todo termo, ele é inventado, ele é criado para tentar definir alguma coisa. Então, a gente não pode teorizar demais nem romancizar demais, porque a teoria demais, a gente perde a graça, a doçura da coisa, e se a gente romantiza demais, a gente acaba se machucando porque a gente está falando de sentimento. Então, assim, não dá pra definir sentimentos. Uhum. Então, se a gente for falar o que é o amor, ninguém vai conseguir definir de fato. Mas eu concordo, eu acho que a admiração, ela é um dos primeiros passos pra você gostar de alguém, pra você querer bem alguém, é a admiração. Mas, assim, no meu ver, existe um conjunto de sentimentos, um conjunto de ideias que você tem de outra pessoa, que isso você pode traduzir como amor. Porque você admira as pessoas de forma diferente, de formas diferentes, né? Exato. E você quer bem as pessoas de formas diferentes. E você deseja as pessoas de formas diferentes. Exatamente. Então, assim, um amigo, uma mãe... Exatamente. Né? Eu admiro muito um amigo, mas eu admiro e desejo e quero bem e quero estar perto de um outro, uma outra pessoa. E isso talvez eu possa traduzir como amor. E aí essa questão do sexo, né? Que no filme passa também, quer dizer... Tá junto, né? Tá junto dessa admiração porque alguém que você queira estar exatamente junto com um parceiro. É um conjunto de coisas, né? É admiração, é carinho, é desejo,
É um monte de coisa que você quer estar com a pessoa. Então você ama essa pessoa. Mas claro, existem várias formas de amor, né? Você Quanto ama é que vocês seus... colocariam de porcentagem de sexo, de necessidade de sexo no relacionamento? Bom, eu acredito no amor. Eu acredito no amor. Muito, inclusive. Antes de falar de sexo. Porque assim. Sexo é consequência. Sexo. Não sei se sexo é consequência. É que nem doce de leite, cara. Não sei. Quando você come só um pouquinho, dá vontade de comer mais. Como você come muito, olha, aquilo satura de um jeito que você precisa de comer um outro doce, porque o doce de leite já não dá mais. É, mas eu penso assim, que amor, né? Amor. Tá muito estereotipado, né? Sim, muito estereotipado. Pelo que a gente tava conversando no começo, o apelo da mídia, da cultura, bababá, papapá, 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 papapá. E eu adoro trabalhar com índio, por quê? Sei lá, na aldeia, lá no meio do mato, lá no meio do nada, embora a cultura chegue lá, esta cultura que chegue lá, assim, a gotas d'água, a maioria dos índios de uma aldeia não fala português, né? Então você observa muito as relações, você estuda as relações deles. Numa palestra que nós demos juntos, eu até Sim. expliquei como é que é o ritual para casar e tudo mais e tal. E que não existe no começo, não existe no começo o que é chamado de amor pela gente, né? Que convencionamos de amor. Que você diz convencionamos. Que você diz que nós convencionamos. Eu não convenciono nada. Ok. Mas uma vez eu cheguei e perguntei para um amigo índio e depois perguntei para a esposa dele em um outro momento, eu lembro tal, o que eles entendem por amor. Por exemplo, a palavra enxavante, né? Tassisawid, né? Que significa amor. Eu amo você. Tassisawid. Né? A palavra sawid é amigo. E Tassisawid é eu amo você. Então existe uma relação com a amizade, existe uma relação com essa proximidade de ficar. E eu perguntei, você ama, né? Vocês amam, você ama sua esposa? Como é que é isso? E eles disseram assim, não, o amor existe. Então o que eu consigo perceber do amor, se é o amor romântico que nós estamos falando, e de um outro amor também, que é maior, inclusive, eu acho que quando você faz pelo outro aquilo que você sente que é o melhor que você pode dar para ele. Né? E esse seria o amor saudável, né, inclusive. Por que que hoje se busca, né, você está falando dos índios, é muito bacana, quer dizer, a questão da amizade, né? Quer dizer, eu busco um parceiro amigo, obviamente, para compartilhar, para poder somar, né? Por que que hoje em dia a gente busca e a gente vê tanta gente buscando justamente pessoas que inconscientemente elas sabem que vão se ferir e vão se machucar? Tati, eu vejo pessoas dizendo que, jurando o amor, né? E nós presenciamos muitas tragédias em nome do amor. Muito. Então, que coisa horrorosa é essa que provoca tragédias? Uhum. Eu não quero uma coisa dessa. Até porque, quando em um relacionamento entre homem e mulher, você diz que ama, você se torna prisioneiro. Né? Então, eu não quero ser prisioneiro. Eu quero estar com a carne por opção e não por uma alienação chamada amor. Claro, mas nesse caso você está com a carne e você não se sente prisioneiro, você está livre. Não, porque, né? Nós não nos amamos. Olha só. Mas aí a gente está vendo só o lado ruim do amor, né? Que é a loucura, que é a necessidade. Então, amor tem coisa ruim? Oi? Amor tem coisa ruim? Não, mas eu acho que assim, quando você age de forma alienada e louca e você se transtorna dizendo o que é amor, não é por causa do amor.
amor, é porque você tem algum transtorno, é diferente. Não é o amor, não é o sentimento que faz você. Não, então. Outros. Exatamente. Então, assim, não você, mas assim, a coisa do, assim, do crime passional. Crime passional. Sabe? Da alienação, de não, eu preciso dessa pessoa porque eu amo ela. Não, peraí. Aí a pessoa. Aí não é amor, né? Não é amor, a gente já tá falando de sentimento. Mas mesmo fora do passional. Não é um problema da própria pessoa projetando no outro. Aquele indivíduo tem algum problema, alguma coisa que precisa ser trabalhada ali, que tem a ver com, enfim, com o psicológico da pessoa. E aí você cria um jogo doentio. Então, mas eu acho que todo mundo que ama assim, tem essa patologia, essa doença, porque a pessoa. Eu não que tenho diz... essa doença! Como assim? Porque todo mundo que ama tem. Ó, você vê, se a pessoa. Não, quando você vê alguém ao telefone. Quando você vê alguém ao telefone. É? Essa pessoa está supostamente falando com alguém que a ama, entendeu? E se ela não conseguir falar com a pessoa que a ama, ela entra numa paranoia. A mãe que ama o filho, se o filho vai para a escola, ela fica também, sabe, louca, achando que o seu amor vai protegê-lo. Não, não é isso. Como que pode esse sentimento proteger a criança que está distante dela lá na escola? Ah, e uma outra história, hein? É, aí é diferente. É uma outra história. Não, não sei. Porque a mãe que ama também, ela acaba sufocando o filho. Então, a mãe que ama sufoca o filho, o marido e a esposa que ama... Mas é uma relação de dependência, não necessariamente de amor. Porque às vezes a gente tem... Minha mãe me ama, eu nunca fui sufocado por ela. É, eu também não. Quantas vezes ela te ama? Sempre. Sempre. Eu não sei, essa expressão eu te amo... Eu te amo meu filho, horas. Qual o problema? Não, ok, tá. Mas não é muito comum a gente dizer simplesmente eu te amo, a não ser que eu tenha uma razão muito especial para dizer que te amo. Porque ama. Simples. Não, mas eu acho que, porque ama. Eu não preciso dizer eu te amo pra... Pai, minha mãe. Olha, meu filho, vai com Deus, eu te amo, tá? Você sabe o que é? A gente tava falando no começo, assim, que a sociedade ela tá tão disfuncional, tão louca, que talvez, aí eu concordo com você, que é estranho falar eu te amo sem um motivo. Sim. Mas olha só, meus pais, por exemplo, fizeram 50 anos de casados há menos de um ano, há pouco tempo agora. Entre brigas, entre tudo que um casal normal vive, faz, com todas as suas disfunções e tal, eu já peguei bilhetinhos do meu pai dizendo pra minha mãe que a ama. E interessante que eu vejo adolescentes dizendo assim, eu amo manga. Mas é linguística, mas aí é semântica, linguística, isso é diferente. Não, mas pera lá, essa semântica linguística, ela também acaba sendo utilizada para a criança não sabe o que significa isso. Não é só a criança, o adulto também está dizendo essa expressão. O adulto foi formado por uma sociedade louca, sabe? Esse amor não tem sentido. Mas vamos tirando essa sociedade que coloca esse tipo de amor até doentio. Quer dizer, você não acredita que exista um amor saudável? Eu acho que existe um respeito, mas eu não sei necessariamente chamar de amor, respeito. O que eu espero do ser humano, da mesma espécie, é um respeito mútuo, entendeu? Eu necessariamente não preciso do amor. Eu acho que o respeito, ele cabe. Eu chego em um relacionamento, eu não preciso dizer eu te amo para te respeitar. Não, mas eu acho que assim... Quando você respeita uma pessoa, não necessariamente você a ama. Eu acho que existem outros sentimentos juntos com respeito que fazem disso amor. Entendeu? Então eu acho que a gente tem que respeitar o ser humano em qualquer situação. Exatamente. Então eu respeito muitas pessoas e não amo essas pessoas, mas eu tenho um respeito, um profundo respeito, uma profunda admiração, ou um real carinho, mas não é amor. Então, Você não manipula essas pessoas. Não, mas por que? O amor não manipula. Eu acho as pessoas que manipulam. Porque o amor não é manipulação, eu acho. O amor não manipula. Quem manipula é a pessoa. A pessoa decide agir daquela forma. Porque quer, porque tem algum problema, não sei. Mas não é, não, não é o amor. Entendeu? Eu acho que é por isso que as pessoas não estão se entendendo mesmo. Porque tem uma completa distorção
do que é querer bem, do que é amar, do que é sentir, do que é cuidar, porque eu acho que é tudo isso junto. Por isso que as pessoas ficam juntas. Uhum. Porque assim, eu posso te respeitar, te admirar, te amar e etc, mas tem alguma coisa que impede da gente ficar junto. A gente não tem o amor afetivo, não tem o desejo físico, não tem o cuidar bem de ficar junto o tempo inteiro. Então a gente não se relaciona dessa forma. E aí, às vezes, é necessário, né, que a gente construa isso. Né? Às vezes há a possibilidade da construção dentro dessas diferenças nossas, sim, ou não. Sim. Ou a gente decide por... Mas aí é uma decisão, né? É uma decisão. Eu amo a ponto de querer trabalhar em cima disso. Exato. Trabalhar em cima desse relacionamento. Exatamente. Que eu quero estar junto dessa pessoa. Então, e também quando a pessoa diz, eu te amo, ela o que que muda nessa pessoa a partir do instante que ela diz, eu te amo? Ué, se a gente pegar... Você estabelece uma ligação. Então, ah, mas... é gostoso ouvir! É gostoso! É, mas você estabelece, você estabelece uma ligação. Eu acho assim, que quando você fala, eu te amo... E vamos assim, tem aquele eu te amo, tem aquele eu te amo vazio, tem aquele eu te amo canalha, né? Sim, o cara sim. Que quer só, né? Tem aquele eu te amo, que é só a sociedade que fala, é a novela, tá, eu te amo. Mas tem aquele eu te amo que você estabelece uma ligação com o íntimo da pessoa. Porque você não tá só falando. É, você tá expressando em palavras também. Alguma coisa que você tá sentindo. Você tá dando é diferente. Coisa. Eu posso falar eu te amo pra qualquer pessoa. Gente, vocês podem até falar achar fácil, brega, né? Mas eu acho que mesmo o fazer amor, sabe? Quando você ama, é totalmente diferente. Não, fazer amor e fazer sexo eu e outras são coisas diferentes. Muito diferente, são coisas diferentes. Gente, Eu adoro sexo, não tenho problema com ele, não. Gente, infelizmente, sexo a gente, posto, viu? Vocês acreditam que o tempo acabou? Só que antes, eu, Mari, por favor, me fala rapidinho da teoria do homem romântico. Porque a Mari precisa falar isso pra gente. Bom, isso surgiu de uma conversa formal, né? De porque a mulher reclama muito que o homem não é romântico. Né, vai dar um presente, dá um ferro de passar roupa. Uhum. Né? Aconteceu esses dias, né? Minha noiva ficou muito brava comigo porque ela falou que precisava de máquina de lavar roupa. E eu dei de presente pra ela de Natal. Aí eu falei, não, né? Você tem que dar a máquina de lavar roupa e uma joia, né? E uma flor, e um perfume, né? Porque, enfim. E essa pessoa tinha me contado uma história, então por isso que a gente brincou que surgiu essa teoria que o homem, ele é limitado. Especialmente com relação a sentimentos e ações que são resultados desses sentimentos. Então, assim, por exemplo, o romantismo. Na minha opinião, cada homem ele tem uma porção limitada de romantismo dentro dele. Então, não adianta você querer mais do que aquilo. Uhum. É aquilo que ele tem dentro dele. Tá. Então, se ele faz alguma coisa extremamente romântica e depois não faz nunca mais, não é porque ele não te ama mais, porque ele não te considera mais, é porque eu acho que ele gastou toda aquela porção de romantismo que ele tinha. Dele já assim, não que você tem que se contentar com pouco, não é isso que eu estou dizendo, mas a gente tem que ter essa compreensão. Percepção do universo do outro também, os limites, exatamente, né? A gente tem que respeitar, sim. As pessoas têm limites, a gente tem que saber respeitá-los. Exatamente. Assim como a gente tem também. Então, às vezes o homem é romântico o tempo inteiro. O tempo todo, querendo demonstrar isso. Precisa ser assim? Isso aí, tem gente que tem essa necessidade de ser assim e de receber isso. Aí já é outra história. Mas ele tem uma porção maior de romantismo dentro dele. Mas eu acho que é uma porção já pré-definida, pré-determinada. Ai, já tá dentro dele. Seu homem, entendeu? Então, assim, tem gente que tem mais essa necessidade e tudo mais. Então, assim, a minha opinião, mulheres, calma, né? Assim, não exijam demais do homem. Eu acho que a gente tem que exigir respeito, admiração, cuidado, né? Mas assim, o romantismo, por exemplo, é algo que vem numa porção e se ele gastar tudo aquilo em algum momento e não usar mais, não é porque ele não te ama mais, mas é porque ele é limitado. Bacana. O homem é bem isso. Assim. Legal, okay. Gente. Obrigada, okay. Viu, os três pela presença. Passou muito rápido. Gente, a semana que vem, déficit de atenção. Só um segundinho de nada. Ah. Eu te amo. Prefiro ser gentil. Até sexta-feira, vamos conversar com uma pessoa que tem o transtorno do déficit de atenção. E eu não vou esquecer da entrevista e vou estar aqui. Beijo. Yeah.